gente, tô aqui, ó, na minha casa, que vocês sempre pediram mais vídeo. Aqui, ó, meu cachorro tá aqui. Vai entrar, diga oi, mamãe. Bonitinha. Gente, ele não fala, né, porque cachorro, desde sempre que ninguém fala. Vou pra um lugar mais escuro aqui, ó, que é essa parte da área, que não tem luz. Lá do meu lado tem uma luz lá, ó. Daquele lado da... Peraí. Aquele lado da porta. Lá... Gente, vocês entenderam. As varas... Aquela porta ali, né? Naquela porta, vocês estão vendo? Aquela lá. Aqui é minha casa. Aí tem uma porta aqui, que é outra. A minha porta é essa daqui. Aí minha casa é essa, ó. Vou mostrar. Minha mãe conversando com meu tio. Naquela hora, quando Jesus aceitou ele, Deus, Jesus já sabia que o demônio aqui, ó. já tinha tomado de conta. Ah, não. Eu tô aqui, ó, mostrando no espelho. Jesus. Nossa, gente, como eu sou linda, né? E aqui é o banheiro, ó. Não, já era, não, era daquela. Não, foi daquela hora quando Jesus aceitou aqui, ele. Já tava, Olha lá o banheiro. Isso tá um fedor de bosta. Mas assim, Ninguém nunca viu, olha minha filha. Isso? Não, assim, Rodrigo. Rodrigo falou que Jesus não escolheu. Gente, é muito difícil pegar, né? Aqui, ó. Aquela mesa lá onde a gente caga, ali o lixo. Quando tu estudou isso, ele falou que... É, e ali a sandália da minha irmã. Gente, já tem um cara de 14, 15 assim. Mas só que eu tenho 8 ainda, tá, gente? Não me chame de gente crescida. Eu já saí daqui de casa e tô na minha área aqui. Já que o portão... Aqui, ó. Só portão. O carro do meu tio tá ali. É muito difícil de ver, gente. Vou ver como é que tá lá dentro. Deixa eu ver se entrou algum bandido ali, né? Acho que não entrou, não. Deixa eu ver. Ok, gente. Não tem como eu ligar aquela luz. Gente, a luz é muito fraca, ó. Pelo visto que eu vejo, não entrou nenhum nada. Então tem que sair logo pra não gastar energia. O cachorro tá aqui, ó. Olha que é a minha casa. Vou fechar aqui, ó. Porta. Tá, gente? Não dá de ver, mas eu sei. Chegando aqui no portão. Vai, Faísca, vem. Tem que chamar o Faísca porque à noite ele fica zunhando na porta. Deixa. Ali é o cantinho dele, onde ele dorme, ó. Ele tem o próprio canto, já tem a própria cama pra ele dormir. Olha. Não tem, entendeu? Da história de Jesus. Aí as pessoas Esse trem aqui, ó. Ó, deixa eu te explicar aí uma coisa. Se você quiser vídeo de maquiagem. Ó. Olha aqui, ó. A chegada de Minha José no cortina. Egito e tal, e José Eu tava estudando aqui, ó. foi o governador, foi o segundo no governo. Tava estudando sobre continhas. Peraí. Só que o que acontece? Tá lá no final, porque eu faço no final, porque aqui é curiosidade. Não receber nenhum Aqui, cargo ó. poderoso, a não ser se fosse egípcio. Não podia, ninguém podia. Não tem como ver. Eu já tô em cima do tapete. Isso foi estudado por um teólogo. Só que Tava em cima lá do carro, vocês viram, né? Olha aqui, ó, minha cozinha. Você pode ver que ela é só lotado de o armário. livro de Enoque, o livro de Enoque conta a história de um povo que almejava as riquezas do Egito. É o que eles fizeram. Só que o Egito era muito Aqui, forte ó, na guerra. meu trem Os de egípcios coisa. eram muito poderosos na guerra. Aí o que Aí tem aconteceu? como? Esse povo se preparou, Esse daqui, ó, é o as fraquezas armário. do povo do Egito daquela época, conheceu, tal. Aí Esse foi lá e é ganhou outro contra eles armário. e expulsou eles da E ali, ó. da terra do Egito. E Esse- dominaram o Egito. Aqui, ó. E Liga. foi nesse Quem período, foi esse povo? Aí tem como assim. eu não tenho muita especificação, foi um povo lá, só que não É meu tio. Aí eles Pra tomaram mostrar as criançadas lá de escondido. Tem que ser escondido.
Fizeram rei do Egito, só que esse povo que tomou o Egito, eles eram simpatizantes. Ela tá fazendo a mãe dela ver. Vocês viram? Com o cabelo. Olha aqui, ó. A minha irmã. Fala oi pro pessoal. Oi! Olha o que a Cabina fez. Olha o que a Cabina fez. Com meu lápis. Meu pai. E esse daqui é meu? É meu. Esse daqui. Não é pra quebrar meu lápis. Eu tô fazendo Gente, nós. é porque eu estudo ainda também, né? Por enquanto eu vou te mostrar meu quarto aqui. Olha aqui. Que é meu quarto. Não se importa com a cama da minha irmã, que é cheia de roupa mesmo. É o pai da minha cama é sempre bonita, mais bonita. E você, Camille? Toma isso! Toma isso! Daniele, fala oi pro pessoal. Oi! Gente, ela tá estudando. Então, ela não pode atrapalhar ela. Eu vou fechar aqui a porta do meu quarto, porque senão ela vai brigar. Que ela tá se concentrando, gente, que ela tá atrás estudando. Olha, essa parte aqui que eu disse, ó, que é bem mais escura do que essa daqui, ó. A minha área, essa parte aqui da minha área, não é escura. Mas tem uma parte aqui que é muito escura. Da parte, tipo a parte do balcão. Que ninguém costuma vir aqui porque todo mundo tem medo de sapo, porque falam que ali tem sapo ali, ó. Gente, não tem sapo nenhum. Fala que tem sapo, mas não fala, não tem. Que eu vou lá ver, mas não tem mais merda de sapo nenhum. Não tem sapo, não tem sapo. Aí eles falam que sapo vem aqui e fica bem ali, ó, no cantinho lá da parede. Lá no cantinho lá da parede. E fica falando assim que aparece sapo lá. Mas, gente, isso é mentira. Mentira. O único que aparece é aranha e barata. Mas sapo nunca apareceu mais. Antes daqui, ó, vou mostrar o quarto da minha mãe. Aonde era O pessoal fala o quarto da minha mãe, onde era. Gente, aqui, um ó. Deus genocida. Olha. O que é genocida? Genocida que mata massas, né? Massa, né? Tá certo. Gente, é aqui, ó. Vou mostrar pra vocês onde que ficava o sapo. Só que minha mãe já arribou um pouquinho, porque era baixado aqui, ó. Era bem aqui que ficava o sapo. Porque aqui era bem abaixado, onde ficava a minha cama. Porque tava reformando meu quarto, aqui, ó. É aquele lá que eu te mostrei. Eu vou mostrar pra vocês. Eu acho assim, a pessoa... Deus mandou uma. Eu acho assim, Esse daqui, ó. Esse meu quarto tava reformando. Para! Aqui que era uma porta, que era a minha porta. Mas hoje a minha porta é aqui. Também ali era só uma cortina, não tinha porta pra botar no meu quarto. Meu quarto era muito pobrezinho, coitadinho. Na verdade o quarto não era meu, era do meu tio, só que ele foi embora. Aí ele ficou lá pro Sampaio de vez em quando. Gente, eu tô falando sério. Se quiser mais vídeo por aqui, eu faço. Mas se não deixar o like, como é que eu vou fazer vídeo? Se vocês não deixarem nenhum like, é melhor vocês deixarem o like, gente. Eu já ia tô pensando, gente. Aí vocês deixam o like. Olha lá, minha prima já fechou a janela aqui, ó. A janela dela é aqui, ó. A janela e a porta dela é bem aqui. E a minha porta ainda tá aberta, porque ó, eu tô acostumada. A minha já tá fechada, porque eu pensei que ia botar a fumaça. Vou tentar abrir aqui um pouquinho. Falei só um pouquinho. Gente, não tô conseguindo não. Olha lá, não dá de ver nada. Tem uma janela de vidro, então eu não posso fazer muito barulho. Porque só eu escutar, peraí. Deixa eu ver se ela tá escutando. Ela tá estudando, ela tá se concentrando. A minha sobrinha tá bem ali, gente. É sério, gente, eu tenho um sobrinho. Não é brincadeira, gente. Tô falando sério, eu tenho um sobrinho. Vou mostrar minha sobrinha. Vem cá, minha tia. Vem cá, titia. Fala oi pro titia. Fala oi. Oi. Manda beijo, joga beijo. Joga beijo, assim, ó. Joga beijo. O caderno é meu. Te amo. Deixa eu arrancar uma folha.
Ô, gente, agora eu vou terminar de mostrar o vídeo, que eu não vou parar. Lá com o pessoal. É engraçado. Eu só lembro do Deus. Gente, eu não vou parar com o vídeo por aqui ainda. Eu não vou parar por aqui. Por quê? Por quê? Porque... Você fica me irritando? Toma isso! Era minha irmã, gente, só deixa agora. Olha o balanço das minhas irmãs. Minhas irmãs não, meu também, né? Porque eu tenho 8 anos, mas eu vou parar só com 9, né, gente? Porque ainda tá muito longe. Quando eu tiver 9 anos, já nem vou estar me importando com esses balanços aí. Porque com 9 eu já tô brincando de outra coisa. Brinca de pega-pega. Primeiro ele foi lá, matou os filhos de Jó e foi tudo em um dia. Aí, ó. Assim. Tudo, não demorou muito tempo, Sofá, foi tudo em um dia. Que O ele meu acabou com tio... todas. Minha mãe tava Toda a ali, família ó. dele, com as- com toda a Ele tá conversando mais com o meu tio, então eu não posso entrar na conversa. Porque se eu entrar... Gente, a cama da minha mãe é muito melhor do que a minha. Sério. O meu sonho é dormir na cama da minha mãe. Eu nunca dormi. Sério, eu nunca dormi. Aqui, ó. O meu sonho é dormir aqui. Olha a cama da minha mãe. O roupa da roupa. Aí. Gravei aqui, ó. Já abri uma porta. Olha o jeito do guarda-roupa da minha mãe. É tudo organizado. As calcinhas. Não dá de ver, gente, porque o guarda-roupa é muito pequeno. Por fora ele parece grande, né? Mas por dentro ele é pequeno. Aqui, agora dá de ver, ó. Olha lá em cima. É tudo bagunçado. Olha aqui. O lençol. Gente, aquele lençol florido não se importa porque ali é uma coxa de cama, não é um lençol mesmo. Olha a calça da minha mãe. Aqui é os trem dela. E aqui é a calça delas. Gente, olha aqui, vou terminar de mostrar só. Não vai no quarto que vocês vão arrumar. Só que... Pera, gente, fechar aqui a porta. Ficou escuro, mas eu vou ligar aquela luz. Gente, tá com fedor de bosta. Gente, então eu vou parando por aqui. Mas só vou fechar aqui o vidro. Eu vim fechar, tem que fechar tudo, porque aqui tem muito bicho. Vou fechar aqui, peraí, pegar a chave aqui. Era difícil, não se Cortei, gente. Gente, mas olha aqui. Vou pegar aqui a chave, ó. Daqui de dentro. E vou trancar, porque é perigoso entrar bicho. Eu não gosto de bicho, porque de vez em quando entra no meu quarto. Egípcios para entregar pra todo mundo, sabe como? Gente, eu só vou pausar. Eu só vou. Quer dizer, eu não vou pausar. Eu só. Daqui a pouquinho eu volto com vocês. Já já. Gente, eu voltei. Vocês viram que foi rápido, né? É porque a porta não tava dando conta. Então, vamos lá. Então, gente, vou parar por aqui. Se vocês quiserem vídeo, amanhã tem mais. Porque já tá de noite. Daqui a pouco é amanhã. Então, beijo.